aí, galera, aqui é o Diego. Não esquece de curtir, compartilhar e se inscreva aí no canal. E aí, galera, aqui é o Diego do canal Anime Tenso. E hoje estarei lhes trazendo mais um mangá que eu acabei de ler. E vou passar um pouco pra vocês do que eu achei do mangá. Um review bem básico, sem spoilers, beleza? E o mangá é... Prophecy, do Yoku-han. Ah, Yoku-han. Deve ser essa porra aí mesmo. Yoku-han Prophecy 1. Tetsuya Tetsui. Beleza. Volume 1 de 3. É uma série fechada em 3 volumes. Eu comprei o volume 1, volume 2 no Anime Friends, como eu já mostrei no vídeo antigo pra vocês aí. Falei isso, ainda vai ser um vídeo de Anime Friends ainda esse domingo. É um vídeo onde eu vou mostrar as fotos, assim, uns bagulhinhos do evento, assim, nada demais. E vou fazer uma outra parte sobre o evento em si. Que na primeira eu só falei sobre mangás, a outra vai ser os videozinhos, vai ser as fotinhas. Vai ter uma parte que eu vou falar sobre o evento, o que eu achei do evento em si. E também vai ter a entrevista. A entrevista do... Entrevista não. A pergunta e resposta lá do Carlos Ruas. Não sei se eu faço tudo em vídeo, só não quero deixar os vídeos muito longos, porque fica meio cansativo de vocês verem. E vocês acabam não vendo porra nenhuma, na verdade. E... Beleza. Prophecy, volume 1. Prophecy fala sobre esse carinha aqui, ó. O jornal. Ele se auto-intitula jornal, ou chamam ele de jornal mesmo. Ele é um justiceiro. E... Ele posta vídeo no YouTube. E toda vez que ele posta um vídeo é pra falar sobre o que vai acontecer no outro dia, ou seja, o que ele vai fazer. E o bagulho é louco mesmo com ele. Ele é violento, muito violento mesmo. Ele... Eu não quero spoiler sobre a história, mas conta sobre... É um mangá policial, fala sobre a investigação, sobre esse suspeito, esse jornal. E procurando ele, saber o que ele é, o que ele faz. Nesse primeiro volume conta um pouco do porquê ele virou o jornal. Fala sobre o que motivou o aparecimento do jornal. E mostra também algumas atitudes, tipo, ele tacou fogo numa fábrica. Eu falei desse, mas ele quando quer dizer é o jornal. Vocês têm que ler pra entender mesmo, assim, essa questão de ser a pessoa ou as pessoas. Vou deixar aqui meio mais claro, são pessoas ou a pessoa, assim, é uma pessoa pelo menos. Eu só não quero spoiler, não quero deixar esse spoiler claro. Muita gente leu e não curtiu por causa do nível de violência desse mangá. É bem grande mesmo, cara. É bem grande. Só pra vocês terem uma ideia, não é bem um spoiler, mas tem uma hora no mangá que ele mostra ao vivo, tipo um Twitchcam, assim, mostra ao vivo ele espancando um carinha. E as punições dele são severas mesmo. Ele pune pessoas que ele acham que vão contra, ou que ele acredita, contra os princípios mesmo. É algo assim que as pessoas repudiam, tipo, fala muito sobre aquele bullying na internet. Ou a pessoa que fala alguma merda na internet junta trocentos milhões de pessoas pra crucificar esse cara. E envolve tudo isso aí. Então é uma temática legal, cara, porque fala sobre assuntos atuais como internet. Fala sobre o Flame War. Flame War são alguém que vacila na internet e todo mundo mete o pau no cara mesmo. E é um tema até bem atual, porque teve até aquele caso daquela mulher que foi espancada até a morte lá, porque a foto dela apareceu numa página no Facebook, a galera confundiu ela na rua, então algo bem atual até. E é mais ou menos assim. Explica os motivos dele estar fazendo isso. E vou falar um pouco da minha opinião. Tem motivos fortes para estar fazendo isso. Só que, como todo mundo sabe, de violência gera violência, assim, às vezes é foda você ficar quieto mesmo, às vezes dá vontade de fazer justiça com as próprias mãos, mas aqui é bem puxado mesmo. Vocês vão ver que é um mangá bem, é mais 18 esse mangá, é muito violento, cara. E eu curti, cara, eu curti Prophecy Volume 1. Eu gostei, apesar de ter uma violência bem pesada mesmo, assim.
E é bem realista, cara. Isso que é algo bem legal mesmo. Vou mostrar um pouco dos desenhos. Os desenhos são legais, cara. É, não vou mostrar muito pra não dar nenhum spoiler na história, cara. Ele sempre aparece assim, vestido com esse jornal na cabeça aí e essa camisa aí. E falando sobre o que vai acontecer, desde já pegar alguém na rua, ou queimar alguma coisa, tacar fogo numa fábrica. E em si o mangá é isso, a investigação policial desse cara que tá tocando o terror nos outros. Tocando o terror foi foda. Ele tá tocando o terror. E a galera quer descobrir de onde que ele posta os vídeos e como que ele faz para postar isso. Eu tenho que falar pra você. Quando eu terminar de ler a série, eu vou dar uma nota pra série. Eu vou começar a dar notas pros mangás que eu tô lendo. E com alguns critérios meus, eu ainda vou criar uns critérios legais pra isso. É, e eu curti, vou ler o segundo volume, que eu já tenho até, e vou comprar o terceiro sim. É, apesar de eu ter visto muita gente criticar o mangá, é bom, tem um tema atual, e a história é interessante, cara, eu gostei mesmo. E beleza, galera, era isso mesmo. Se você já leu o primeiro volume do Prophecy, comenta aí o que você achou. Se você achou que era muito violento, se você achou que não tem nada a ver, ou o que você achou. Beleza? Então, galera, falou, até mais e tchau.